Skate no ar com Nike SB, Slides and Grinds, quarta edição, energizada por TNT, com patrocínios da Converse, Cons e Simpla, apoios Burn Kit e Canon. Game de oitavas de final, César Gordo, Wilton, Thiagão, nosso juiz, para ler as regras, Diego Cueca, por favor. Opa, mano, Slides and Grinds é um contra o outro, um puxa, o outro copia. Quem puxa tem que alternar entre Slides and Grinds. Quem copia tem duas tentativas. Na última letra você tem uma chance extra. Sem pé no chão ou mão na madeira. Nessa edição a borda tem duas alturas. Caso opte por usar a borda mais alta, na manobra seguinte que puxar você deve sempre alternar com a borda baixa. As bordas são bem longas. Então deixa a trick correr sem miséria. Se a manobra não ser perfeita, quem manda é o juiz. Valeu, vai de novo ou já era. Em um combo, todas as manobras devem obrigatoriamente manter o contato com as quinas das bordas. Como o nome já diz, só vale slides and grinds, sem manual. A moeda decide quem começa puxando. Quem quer slides e quem quer grinds. Grinds. Grinds, Will começa. Boa sorte aos dois. Thank you.
Da hora, CG. Muito obrigado. Passando para a próxima fase, Hilton Souza. Aqui, Nike SB Slides and Grinds, quarta edição. Continue acompanhando aqui no canal sobre skate. Valeu!